apresentando Chevrolet Corsa, ano 2001, modelo 2002, na cor cinza. Para-choque dianteiro com risco, para-lamas dianteiro ponto amassado e com risco. Para-choque traseiro com risco, porta-malas ponto amassado e com risco. Para-lamas traseiro do lado esquerdo danificado. Vocês botam mínimo também, né? Aí começa a bater no preço, milão entrando.